Fala pessoal, mais um vídeo aqui na Ilha da Madeira, mais um dia de pescaria, muitas ações hoje, espero que vocês gostem do vídeo. Aí pessoal, primeira ação do dia, espadola, bora soltar, vai pra vida, bora, foi embora. Aí pessoal, cardume de tainha aqui do lado do caiaque. Olha só que coisa linda. Tô navegando junto com elas. Aí, vê se vocês conseguem ver. Aqui do lado do caiaque. Vou tentar chegar mais perto aqui para vocês verem. Muita atividade de peixe hoje. As tainhas estão aqui, ó. Tem o pessoal que joga com garateia, né? Joga a garateia para poder pegar a tainha. Ó, aqui. Eita! Explodiu aqui agora o cardume. Caramba, tem muita atividade de peixe hoje. Hoje tá muito top aqui. Olha isso. Olha onde elas estão, aqui do lado do caiaque. Eu vou tentar aproximar aqui o telefone. Pra ver se, ó, uma pulou lá do outro lado. Caramba, muito peixe, gente. Muito peixe. Elas estão pulando aqui do lado do caiaque. Vou tentar chegar perto aqui. É muito peixe, gente. Ó, aqui na frente do caiaque. Pulou aqui do... Top demais, galera. Top. Caraca, tô agarrando o pedal. Já imaginou assim a mesma? Com a isca que eu perdi na cara ali, ó. Era maior que essa, cara. Era maior que essa. Aí, pessoal. Tamanho da monte. A outra eu perdi. Levou minha isca. Tamanho dela. Tá, moleque. Aí pessoal, olha o que apareceu aí. Bonito, hein? Apareceu a curvinota, bastante atividade hoje. Vamos continuar a pescaria. Valeu, pessoal. Aí, galera, entrou peixe bom aqui, hein?
Tá brincando. Galera, vocês vão ver aqui uma espada monstro, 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 uma espada monstro, o tamanho dessa espada, gigante, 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 tá tomando ali aqui, gigante essa espada, gigante. Gigante, gigante. Tô tentando cansar ela um pouquinho aqui. Gigante, gigante, seu padre. Foi embora. Levou a isca e tudo. Mais uma ação, galera. Faz uma curvinha. Aí, pessoal, mais uma corvina. A área militar já está reclamando. Tem alguém invadindo o perímetro militar. Enquanto isso, mais uma corvina para nós. Bora. Aí, galera, mais uma corvina aqui na Ilha da Madeira. Aí. Olha o gig na cara dela. Ai, garoto. É gig nela. Vou soltar o gig aqui. Corvina. Aí, galera. Gigzinho. Mais um. Caiu a previsão do tempo de vento. Aí, galera, finalizando mais uma pescaria. Meu cunhado Charles, mais uma pescaria na Ilha da Madeira. Como sempre, a Ilha da Madeira não decepciona. Vou para casa hoje com peixe. Vai ter frito hoje. Valeu, pessoal. Abraço. E aí, pessoal, beleza? Finalizando aqui mais uma pescaria. Hoje foi mais um daqueles dias improváveis, porque a previsão do tempo dizia que teria muito vento e não teve quase vento nenhum. Então, o dia hoje foi muito agradável. Hoje eu pesquei na companhia do meu cunhado Charles. Foi um dia muito produtivo, com muitas ações na linha. Tô cansado porque tô pedalando forte aqui, sol tá quente. Muito peixe na linha, muitas ações. Eu perdi uma espada
uma espada gigante, gigante. Ela cortou o líder, mas depois vocês vão ver aí no vídeo. Muitas ações. Mais uma vez, pescaria na Ilha da Madeira. A Ilha da Madeira, a gente sempre tira um peixinho. Hoje foi um dia muito agradável, muito bom mesmo, muitas ações. Então, quero agradecer a você que está assistindo aí os nossos vídeos, você que está sempre aí curtindo, compartilhando, comentando, a galera aí, né, nossos grupos aí de pescaria, o pessoal que está sempre aí dando aquela força, dando aquela moral. Gratidão, pessoal. Espero que vocês gostem do vídeo. Hoje foi um dia muito bacana e até a próxima pescaria e até o próximo vídeo. Forte abraço. Deus abençoe a vida de vocês e a família de todos vocês.